Vem magalenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Teníamos crédito para gastar, por favor. Ahora lo bueno no te pedían firmar el ticket, entonces pasaba la carta. Primeiramente, educação, meu nome é Sérgio, da Bahia, sul da Bahia, carioca, gente boa, meu nome é Sérgio. Eu sou da Bahia de Ilhéus, eu tô em situação de rua, mas eu sou um cara trabalhador, guerreiro, tô ocupado de reciclar uma latinha. Me roubaram meu documento, mas eu tô aqui com o BO da Polícia Civil, que se alguém pagar uma passagem pra me voltar pra Bahia, me bota dentro do ônibus na hora, eu sou um cara limpo, eu sou de pegar nada de ninguém. Se você puder me ajudar, se tocar seu celular, que eu vou pegar seu celular, não. Não. É gente boa. Se você puder me ajudar, 5, 10 centavos, Deus abençoe. Valeu. Obrigado. Ei, amigo. Todo dando na mão. Bom dia. Where are you from? Argentina. Sim. Como bonito? Não, sim. Você tira. Bombonera? Ah, é. Bombonera? Não, monumental. River Plate. River Plate. River Plate. É o jogador de Darío Conca, Fluminense. Sim, sim. River Plate. Sim. Joga bola. Bola de bola, meu Fluminense. Ele é pequenininho. Ela bata pra mim. Conca, Darío Conca, River Plate. Sim. Para cima, segura cá. Tocar bicho aí. Sim, baila, baila, baila. Se você. Acá, ó. Se você sopra aí, baila. Para cima. Vai, por favor. Ó, é, ó. Vira cá. Vira pra mim, vira pra mim. Bota um dedo cá. Não, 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 não. Mira, não, não, miralho, miralho. Olha um pouco. Vai, uno. Presta atenção. Tira gostado? Não, não. Sim, não pode. Vai lá, vai lá, vai lá. Não pode. Ah, show dança. Aprende. Ele sabe, não. Sabe. Não. Quanto cuesta? Hay que comprar. Já comprou, já comprou. No, pero quiere otro, necesita otro. Ah, ¿quieres otro? Pago con. Ah, chico. En el Maracaná. Não, 5. Não. Quanto? Não, juro que é também. Ajuda mesmo. Não tenho nada. Quanto é isso que é? Isso é pedra, tio. Mais barato, isso? Não. Dois, querido? Dois? Não, não. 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 Paga las cosas. Es la primera vez que paga. Para que vean que paga la tarjeta, no puede creer que salió la billetera, boludo, a tomar aire. Vamos. Abogada, conozco, boludo. Vem magalenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação.